Salve Maria Santíssima, viva Cristo Rei! Hoje nós começamos a quaresma e nessa quaresma você vai conhecer vários santos, teoricamente desconhecidos, que vai te ajudar. Hoje é dia da festa da Cátedra de São Pedro. E você pode se perguntar, festa para uma cadeira? É muito mais do que um assento ou uma cadeira. Ou parte de um objeto litúrgico do presbitério. É um reconhecimento, meus irmãos, de que a história da Igreja Católica, que passa de geração em geração, inicia-se na missão que nosso Senhor Jesus Cristo deixa para São Pedro, ao entregar a ele a autoridade sobre o seu povo. Meus irmãos, já coloca aí, festa da Cátedra de São Pedro, nos comentários. Tem um significado espiritual muito grande. A tradição da Igreja atribui um forte significado espiritual à cátedra. Ela marca a sede fixa do bispo, localizada na igreja mãe de uma diocese, que por esse motivo é chamada de catedral. Denota a autoridade do bispo. Traduz o ensinamento evangélico, que o bispo, enquanto sucessor dos apóstolos, é chamado a transmitir à comunidade cristã. Se você puder, compartilhe esse vídeo com outras pessoas também. Essa festa tem uma origem. Fica até o final do vídeo para você aprender tudo que eu puder colocar aqui para você. É uma antiga tradição do final do século IV. Pensa quanto tempo que nós celebramos isso. É uma oportunidade de dar graças a Deus pela missão confiada ao apóstolo Pedro e aos seus sucessores. A Cátedra de São Pedro é a representação do escolhido por Cristo como rocha, Kefas, sobre a qual a igreja foi edificada. E isso está lá no Evangelho de Mateus 6:18. Meus irmãos, como é importante quando nós experienciamos a vida da igreja. A Cátedra tem uma grandeza muito grande. É um grande trono de bronze sustentado pelas estátuas de 4 doutores da Igreja. 2 do Ocidente, que é Santo Agostinho e Santo Ambrósio, e 2 do Oriente, que é São João Crisóstomo e Santo Atanásio. A obra do escultor italiano Gian Lorenzo Bernini está localizada onde você acha? Exatamente, na Basílica de São Pedro. Nós falamos sobre o bispo e o bispo, o Papa de Roma, né? O Papa de Roma não, o bispo de Roma que é o Papa. São Pedro, ele começou seu ministério em Jerusalém. Depois da ascensão de Nosso Senhor e do Pentecostes, a primeira sede da igreja foi o cenáculo, lá em Jerusalém mesmo. É provável, meus irmãos, que naquela sala se reservasse um posto especial a Simão Pedro, a Kefas. Em seguida, a sede de Pedro foi para Antioquia, que fica na Síria, hoje onde acabou de acontecer esses terremotos, a Turquia. Era a terceira cidade do Império Romano, depois de Roma, de Alexandria e também de Alexandria, que ficava no Egito. Naquela cidade, Pedro foi o primeiro bispo da igreja. O caminho de Pedro percorre Jerusalém, que é onde tem a igreja nascente, passa por Antioquia, que foi, diríamos assim, que o primeiro centro da igreja, que agrupava pagãos também, não somente os judeus, e posteriormente São Pedro dirige-se a Roma, centro do império, onde concluiu com seu martírio, seu serviço de difusão do evangelho. Hoje nós somos chamados a pregar o evangelho com a nossa vida, onde nós moramos e em todos os lugares. A Cátedra de São Pedro e Roma, os papas por esse motivo, a sede de Roma, que havia recebido a maior honra, recebeu também a tarefa confiada por Cristo, a Nosso Senhor, a Pedro.
estar a serviço de todas as igrejas particulares para a edificação e a unidade de todo o povo de Deus. A sede de Roma, depois das migrações de São Pedro, foi reconhecida como a do sucessor de Pedro e a cátedra de seu bispo. Representou, então, a do apóstolo, encarregado por nosso Senhor Jesus Cristo de apacentar todo o seu rebanho. A cátedra do bispo de Roma representa, então, meus irmãos, não só o seu serviço àquela comunidade romana onde ele estava, mas também a sua missão, missão de guia de todo o povo de Deus, que perpassa os tempos e chega até os dias de hoje. Por isso que nós celebramos essa grande cátedra. Vamos rezar em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Senhor Jesus, mais uma vez na história existem levantes, fora e até dentro da igreja, que ousam desrespeitar e não reconhecer o sumo pontífice que se assenta na cátedra papal, como quem tem autoridade sobre o povo de Deus. Senhor, tende piedade e misericórdia da humanidade e devolve a paz na nossa igreja, a tua igreja. Amém. Coloca aí nos comentários: São Pedro, rogai por nós. A festa da Cátedra de São Pedro. Se você puder, compartilhe esse vídeo com outras pessoas, compartilhe aí no seu status do WhatsApp, para que nós consigamos incutir a devoção diária aos santos da igreja. Você verá que nessas próximas semanas, a maioria dos santos são santos, ora, outrora, desconhecidos, mas que vai te ajudar na sua caminhada e na sua fé em Deus. Deus te abençoe. Salve Maria Imaculada.